Hoje eu vou te dar uma explicação rápida sobre o The Merge e uma grande oportunidade que está vindo com ele. Simples assim, a gente vai entender o que é isso. The Merge é uma mudança que terá na rede da Ethereum, tá? E igual, vou fazer uma comparação aqui para você entender porque que eu acho que esse momento será um dos melhores momentos para se ganhar dinheiro com o Ethereum. Quero que você entenda tudo isso aqui hoje, saia Tanto com o conceito como quanto com a oportunidade. Perfeito. Mas a gente avançar, por favor, se inscreva no canal, ativo o sino. Isso ajuda no crescimento do canal. Você recebe nossas notícias sempre em primeiríssima mão. E lembrando também: se você quer um conteúdo ainda mais profundo, comunidade VIP, mentoria mensal, é, gemas semanais, todo esse tipo de conteúdo tem lá na escola de cripto, app.escola de cripto.com.br. Tem conteúdo gratuito lá e tem também conteúdo pago. Beleza? Vamos nessa. O The Merge é a principal atualização do Ethereum, acredito que seja assim, A principal atualização do Ethereum de toda a história da rede. Nunca existiu uma atualização tão profunda assim. O que é o The Merge? O Ethereum, você deve saber aí, ali por volta de início de 2021, mais ou menos, começou o Ethereum 2.0. O Ethereum 2.0 seria o Ethereum via Proof of Stake. Como assim, Michel? Hoje o Ethereum, para ser validado, para ser minerado, ele precisa de computadores, computadores ligados para minerar novos Ethereums. Esses Ethereums minerados, eles geram um custo muito alto, um custo computacional muito alto, o que acarreta em lentidão, e o que atrapalha a escalabilidade, o que traz taxas de rede, Altíssimas para a rede Ethereum, por conta muito também da limitação que o hardware traz para a rede, e isso vem atrapalhando o Ethereum cada vez mais. E aí, lá em 2021, acredito que foi final de 2020, na verdade, final de 2020, eles decidiram é, mudar o Ethereum do Proof of Work para o Proof of Stake. No Proof of Stake, ele passa a ser minerado via criptomoedas, via sistema, via software. Ele deixa de depender de computadores. Só que para fazer isso de uma forma correta, de uma forma que não impactasse a rede, eles criaram uma rede paralela. Chamado Beacon Chain, onde na Beacon Chain já, já existe o Proof of Stake e na Ethereum, do jeito que a gente conhece, é Proof of Work. E nesse exato momento, 2021 todo, boa parte de 2022, essas redes caminham em paralelo. Em algum momento elas vão se unir. Esse momento vai ser o The Merge. Ou seja, o The Merge é a junção das duas. E de certa forma, também a partir desse momento deixará de existir a Ethereum antiga via Proof of Work. E aí, o que, que eles querem com isso? Reduzir taxa, principalmente, aumentar a escalabilidade. Só que mantendo velocidade e segurança da rede, que hoje é exemplo aí dentre as blockchains. E aí tem um outro ponto interessante também que nesse momento muito provavelmente o Ethereum se tornará deflacionário. Como assim, Michel? Ele vai ter menos Ethereum emitido do que Ethereum queimado. O Ethereum implantou a queima dos tokens. A gente pode falar disso em um outro vídeo. É, e atualmente ela está bem pareado ali a quantidade de etéreos queimados com a quantidade de etéreos emitidos. Só que quando emerge a tendência é que ele emita menos do que came. Por quê? Hoje a quantidade de etéreos emitidos via Proof of work, ela é significativa na rede. Elas deixarão e esses etéreos deixarão de existir a partir do momento do the merge. E aí, eu quero falar sobre uma oportunidade que tá um pouco fora de radar, mas que faz total sentido do ponto de vista de hype, de expectativa do que as pessoas querem, que é o seguinte. Lá em 2021, quando a Cardano foi fazer uma atualização muito importante também, também uma atualização muito grande, onde ela plantava os contratos inteligentes na Cardano, gerou-se um hype muito grande, que era uma mudança muito grande e ali no último mês, nas últimas duas semanas, o preço da Cardano disparou. Ele saiu ali de 1,20, 1,30, chegou a três dólares e dez mais ou menos. E aí no momento da atualização, as pessoas perceberam assim, ué, o que que aconteceu, entendeu? Aconteceu muita coisa de fato. Só que as pessoas muitas vezes, é, eu, eu digo ah, geralzão, sabe? A, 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 como a gente diz no mercado a sardinhagem, eles não estudaram as Situação e não entenderam que aquilo, cara, o dia um era aquilo ali, mas aquilo ia acontecer por muito tempo, está acontecendo lá na Cardano. Aqui na Ethereum, eu acredito que será da mesma forma. e Vai se gerar um hype, vai se gerar um movimento muito grande sobre o The Merge que vai acontecer. Muita gente não vai nem entender o que é, muita gente não vai saber o que é que vai acontecer, e essas pessoas vão comprar Ethereum esperando que o Ethereum dispare. Ele vai subir bastante ali na reta final para esse dia de dessa transição, ou melhor, dessa. Junta Função das duas redes. E esse será o melhor momento para vender Ethereum para curto prazo. Como assim, Michel? O Ethereum está a dois mil e poucos dólares agora. Acredito que ele possa facilmente bater lá os cinco mil dólares próximo do The Merge. Depois disso, ele deve corrigir. Exatamente porque muita gente vai fazer esse movimento que eu tô te falando aqui. E aí depois sim, no longo prazo, acredito muito no crescimento do Ethereum. Se o The Merge der certo. Se esse novo formato do Ethereum der certo. E não tiver outras blockchains para tomar usuários aí dele. Mas isso aí já é um outro assunto. Então, entendido o The Merge, eu quero que você entenda que pode estar existindo aí uma grande possibilidade de você surfar um hype do mercado, que é de agora o preço fundo do Ethereum até a data do The Merge. A gente vai acompanhar aqui no futuro, a gente diz se isso aqui realmente funcionou ou não. E aí, por favor, comenta aí embaixo, me diz se faz sentido para você esse tipo de movimento, esse swing trade que a gente pretende fazer aí. E se você tiver alguma dúvida ou algo para complementar sobre o The Merge, também comenta aqui, será um prazer. Beleza? Tamo junto, um abraço.